Boa tarde a todos, boa tarde às telespectadoras da TV Câmara, boa tarde aos que estão aqui no plenarinho, Eduardo Marcuse, mais o pessoal da imprensa. Também agradecer ao nobre vereador Maneco, que é o relator desse projeto, ao procurador legislativo Lucas Sacol, ao Carlos Flávio, da Vigilância Sanitária, o Xandão, que é da Secretaria do Meio Ambiente, da Superintendência do Bem-Estar Animal, e a nossa amiga veterinária também da Vigilância Sanitária. Enfim, essa audiência pública tem por objetivo, né, vamos ler o edital, audiência pública. O presidente da Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria, atendendo à solicitação da Comissão Especial para analisar o projeto de lei 12/23, que insere o inciso 1º ao artigo 165 da Lei Complementar 092, de 24 de fevereiro de 2012, do Código de Postores do Município de Santa Maria, pelo projeto, fica proibido restringir a liberdade de locomoção por qualquer meio de acorrentamento do animal permanente ou rotineiro, exceto correntes que ficam frente ao piso, do tipo vai e vem, com no mínimo 5 metros de comprimento, que não machuque a pele do animal em imóveis que têm pátio aberto ou em que há possibilidade de fuga do animal. Com a audiência foi convidada, que será realizada hoje, né, dia 11 de dezembro de 2023, às 18 horas, no plenarinho da Câmara de Vereadores, onde a gente, então, agradece a presença de todos. E é um trabalho que a gente vem realizando juntamente com o vereador Maneco, o vereador Getúlio Vargas. E vou passar aqui para o vereador Maneco, que é o relator do projeto, que vai conduzir os trabalhos nessa questão aí da lei das correntes. Tá bem. Então, uma boa tarde, principalmente aqueles que, através da TV Câmara, das redes sociais, vão acompanhar essa audiência pública, registrando também a presença dos colegas médicos veterinários, Carlos Flávio, Alexandre Caetano e a colega mais recente, Janine, né? E mais os assessores desta casa. Nós, baseado nessa solicitação, como altera o Código de Postura do município, nós estamos realizando essa audiência pública e tem como objetivo ouvir e, inclusive, aceitar, no caso, sugestões, aonde nós temos 15 dias para realizarmos e aí, posteriormente, fazermos o nosso relatório e, em cima desse relatório, nós levarmos ao plenário para tornar ou não a alteração dessa lei. Sem antes também deixar registrado que nós tivemos o Conselho de Medicina Veterinária, levamos o projeto de lei e, inclusive, o Conselho também ficou de repente, contribuir de alguma forma, foi a semana passada, nessa construção. Dito isso, eu acho que nós já abrimos o espaço, não sei se o procurador é mais para tirar algumas dúvidas, se caso necessário. Então, iniciamos essa audiência, presidente, eu acho que o senhor coordena só as inscrições, né? Passando, então, para o período das inscrições, porque essa audiência pública tem um prazo, né? Então, a gente está fazendo esse trabalho juntamente com o vereador Maneco. Alguém da que está aqui no plenarinho deseja se manifestar? Xandão ou Carlos Flávio? Carlos Flávio. Boa tarde, o nosso proponente, vereador Bolinha, como é mais conhecido. Acho que pelo teu nome poucas pessoas conhecem, né? A mesma coisa o Maneco, ninguém sabe que é Manuel Badic. Senhor procurador, prazer revê-lo. A todos os funcionários desta casa, nosso abraço. A você, telespectador, que tem a oportunidade de acompanhar pela TV Câmara, também depois via YouTube. Essa importância dessas redes sociais. Eu queria estar aqui, realmente, ó, na página do Conselho, tem a foto desses jovens que estão aqui, o Maneco
e o vereador Bolinha estiveram lá. E eu quero ressaltar, e que deve ser também levado a registro na página do Conselho, que no dia 28 de 11, nós tivemos uma reunião histórica na sede do Ministério Público Estadual, aonde foi realizado então a apresentação da Rede de Proteção Animal de Santa Maria, que está junto ao inquérito civil, que teria sido impetrado pelo Ministério Público e que na época chegou a tratar da figura do abrigo para animais, a questão da microchipagem, etc. Pela primeira vez, Santa Maria está conseguindo apresentar um instrumento, um documento, dentro de um contexto histórico e uma análise técnica científica que permite que nós possamos desempenhar uma ação de proteção animal de grande espectro. Isso nunca tinha acontecido. Por que isso não tinha acontecido? Isso vai ao encontro dessa proposição do vereador Adelar, que é você criar uma proposta que venha trazer os verdadeiros protetores de animais para junto do município nós trabalharmos com a universidade, com o Conselho de Medicina Veterinária, com todas as instâncias e, naturalmente, ela sempre vai incluir a Casa Legislativa, porque não se faz democracia sem uma Casa Legislativa plena das suas funções. Com isso, gente, nós temos uma proposta que procura modificar a cultura na qual nós tratamos os animais. Vai ser um divisor de águas, vai separar o joio do trigo. Nós vamos, de fato, descobrir quem são os verdadeiros preocupados com a causa, vereador Adelar e Maneco, daqueles que simplesmente especulam, tiram dinheiro, se valem de uma situação de fragilidade, muitas vezes emocional, de muitos, e isso leva a uma situação de desprestígio da parte de quem trabalha corretamente. Também estamos convidando os veterinários, nós vamos sentar com as entidades e também os protetores individuais, porque existem essas figuras, senhor procurador. E também vamos sentar com os colegas médicos veterinários da iniciativa privada para apresentarmos. E eu queria pedir, né, a sensibilidade dessa casa para que nós tenhamos também um espaço para apresentar o que nós fizemos lá no Ministério Público Estadual, para que venham tomar conhecimento, porque é de interesse de todos. Nós já tínhamos conseguido suplantar a ideia de um abrigo e nós usamos dessa vez até cálculos, levando em consideração o que acontece mais próximos de nós, que é Santiago, que tem 440 animais hoje abrigados, 400 cães, 40 gatos, com um custo médio de R$ 6,00 dia animal. Isso daria para Santa Maria, para que vocês tenham conhecimento, senhores telespectadores, porque eu sempre lembro, não existe essa história de dinheiro público. O dinheiro é tomado do gerador de riqueza, seja PF, seja PJ, por meio da tributação. Se nós tivéssemos, de acordo com os dados, incluído o censo que foi feito em Curitiba, que está sendo feito pela mesma, coordenado pela mesma colega em Porto Alegre, que queremos trazer para Santa Maria, nós, numa população estimada superior a Santiago, nós gastaríamos com 1.000 animais, R$ 2.160.000, que são 3,6 vezes o orçamento que é gasto hoje pela Secretaria de Meio Ambiente. 4.320.000 se tivéssemos 2.000 animais abrigados e 6 milhões, imagine os senhores, 6.480.000 se tivéssemos 3.000 animais. Por ano. Esse valor de 3 mil, gasto a 3 mil animais, R$ 6 animal dia, são 11 vezes o orçamento que a Secretaria de Município de Meio Ambiente tem para investir na causa animal por ano. Vejam a loucura, né? A função do servidor não é simplesmente, pessoal, fazer a captação de recursos, mas também evitar o mau uso, a malversação desse recurso. Então, nós impedimos que o município jogasse fora, além de sermos responsáveis por causar maus tratos, porque esses abrigos, na verdade, se tornam depósitos onde as pessoas lá descartam aquilo que não lhe interessa mais. É duro? É difícil? Sim, essa é a realidade. Tem a proposta está apensada junto a esse documento, esse inquérito no Ministério Público Estadual, pode ser consultado por qualquer pessoa, estamos à disposição para qualquer um. Com relação
a proposta que nos é apresentada de modificação da inclusão do parágrafo 1º no artigo 165 do capítulo do Código de Posturas, que trata a respeito da questão da propriedade, da posse responsável, eu fiz uma análise técnica que eu vou acabar registrando, né, para colaborar nas análises que serão feitas nesses 15 dias. Eu me debrucei e fiz uma análise técnica, são 30 páginas que tem aqui de conteúdo, aonde eu trago uma grande preocupação. A nossa experiência de 30 anos na prefeitura, 30 anos trabalhando também a campo nesse mesmo período, fazendo parte de vários grupos de estudo no Rio Grande do Sul e no Brasil. A minha preocupação, vereador, é que o que nós já temos é mais do que suficiente em legislação, seja no Código de Posturas, no próprio caput do artigo 65, como também nós temos na lei que criou, só para vocês terem uma ideia, a lei municipal que nós participamos, né, vereadora Maneco, que instituiu a Central de Bem-Estar Animal, ela contempla já em seu texto todos esses elementos de proteção mais ampliada. Qual é o problema e a dificuldade que a proposição que é feita traria? Muitos casos não há esse espaço de 5 metros para colocar um vai e vem. Então, quando ela fala em bem-estar, que contempla esse conjunto de elementos de segurança, de proteção, inclusive verificando a questão do comportamento, o que nós temos hoje, aberto do jeito que está, garante muito melhor e maior flexibilização a quem aplica a norma, até porque maus-tratos é a área pericial médica veterinária, e isso está na Lei 5.517, de 23 de outubro de 68, que regula o exercício profissional, sendo função única e principal do Conselho, Sistema Conselho Federal de Medicina Veterinária e Conselho Regional de Medicina Veterinária. Então, o que nós estamos propondo aqui, posso agora, depois de me estender por longo tempo, passar a outra pessoa, e o documento, acredito, ser bem explicado, objetivo, claro, aonde eu peço no final que o senhor retire e reconheça que já existe, inclusive quando eu fui para a Lei Complementar 092 de 98, que foi assinada pelo então presidente Fernando Henrique Cardoso, aonde ele trata no artigo 7º, no seu inciso 4º, que uma vez identificada a existência de uma outra legislação que contemple determinado conteúdo, não se faria necessário a necessidade de uma nova normativa para atender esse fim. Então, nesse primeiro momento, eu agradeço a oportunidade. Passo a palavra novamente ao senhor. Carlos Flávio, usou a palavra. Carlos Xandão vai fazer uso da palavra. Boa noite a todos. Cumprimentando as autoridades presentes, a caneta é igual, presentes na mesa. Cumprimento a todos os que estão aqui na assistência. Eu gostaria de dizer que sou médico veterinário, assim como Maneco e como Carlos Flávio. Trabalho no município desde 2009. Trabalhava no desenvolvimento rural e depois fui para a Central de Bem-Estar Animal para iniciar as atividades junto à Central de Bem-Estar Animal na Secretaria de Meio Ambiente. De lá para cá foram várias batalhas, muitas lutas, tentativas de fazer com que os nossos projetos saíssem do papel e se tornassem realidade. Foi uma alegria muito grande agora, no dia 28/11, mês passado, junto ao meu colega Carlos Flávio. Nós estivemos no Ministério Público Estadual, onde o Flávio fez a apresentação brilhante do projeto Rede de Proteção Animal de Santa Maria, que provavelmente se torna um programa. Vai depender da participação de toda a sociedade, de várias autoridades que lá estavam presentes, como a universidade, a presença do reitor, delegado regional, promotor público e vários outros, outras pessoas que... Ah, o Flávio está me mostrando aqui a foto.
do dia 28/11, quando nós estivemos lá no Ministério Público Estadual apresentando esse projeto. E é um projeto bem grande, tem mais de 120 páginas, né, Flávio? São 36% de conteúdo descritivo e 62% são anexos. Bom, mas hoje o tema é outro. Hoje vamos falar, vamos discorrer sobre a corrente, o uso da corrente para conter principalmente os cães, né? Eu, particularmente, eu sou contra o acorrentamento não apenas dos cães, como de qualquer ser da criação. Eu vejo a corrente como um artefato ultrapassado, medieval, mas existem animais que precisam, de alguma forma, estarem contidos. São animais agressivos, animais muito territorialistas. Hoje, não vou estar dizendo aqui que a raça é criminosa ou coisa assim, mas o que a gente está vendo hoje em Santa Maria, uma proliferação de animais de raças bravias. Mais nas regiões periféricas de Santa Maria, como Pitbull, Staffordshire e outros. E alguns desses animais, pelo seu temperamento, pelo seu comportamento, pela agressividade e pela forma como são criados, eles estão virando risco à sociedade, aos outros animais e à população como um todo. Quando eu vi o projeto de lei proibindo o uso da corrente, eu fiquei meio com certo temor, porque em todas as ações que nós participamos junto com as autoridades policiais ou com os fiscais do município, e nós vamos atender as denúncias de crueldade e maus tratos, e quando nós observamos que existe um cão preso a uma corrente, não interessa se curta ou mediana, a primeira coisa que a gente faz é conversar com o proprietário para que ele monte um vai e vem para o animal, para que ele tenha mais mobilidade. Se o animal está num terreno que não tem cercamento adequado, não tem um muro adequado, não é cercado por grades e ele oferece risco tanto a outros animais como à população em geral, ele precisa estar contido de alguma forma. Se não for num terreno murado, fechado, num canil que muitas pessoas não têm condições de construir, ele precisa estar numa corrente, num vai e vem. E como o Flávio falou aqui, eu não havia pensado nessa situação. Hoje, o Código de Posturas mostra que tudo que a gente for construir, né, algum canil, algum gatil, ele tem que estar a 3 metros de distância de cada lindeiro. Bom, como os terrenos hoje normalmente têm 10 metros de largura, fica difícil, como é que vai colocar um vai e vem no meio do terreno? E onde é que fica a casa e outras áreas, né? Mas, vereador, eu sou radicalmente contra o uso da corrente estacionada, fixa. Eu acho que é uma coisa de medieval, né? Judia do animal. Se ele puder estar solto num pátio com murado, com grades, com telas que protejam esses animais agressivos que eu falo, né? Que fique solto, ou que seja construído um canil, ou, na pior das hipóteses, não vai e vem. Tá bom, gente? Obrigado, Xandão. Também agradecendo a presença da dona Marlene Nascimento, da Simone, que está aí presente, do Clube dos Animais. Procuradores, eu tenho alguma... Porque acho que esse documento aqui, ele não é lei, né, Maneco? Não sei como é. Boa tarde, vereador Bolinha, vereador Manuel Batic, os dois parlamentares que são verdadeiros
precursores nesse tema da legislação, da questão animal. O vereador Maneco, me recordo que quando eu entrei aqui na casa em 2012 para 2013, né, o vereador Maneco trabalhava em legislações tão importantes que hoje a gente vê colocadas em práticas, aí, da microchipagem e tantas outras, né, vereador Maneco? E parecia algo tão distante, parecia uma luta de uma pessoa só e que hoje a gente percebe o quanto isso é fundamental para a nossa sociedade. E o vereador Bolinha, que veio com esta bandeira e de forma permanente e recorrente, tem pautado, né, o assunto da proteção e bem-estar animal de uma forma muito responsável e, sobretudo, fazendo, né, que todos os órgãos públicos e entidades, enfim, os atores envolvidos saiam da sua zona, muitas vezes, de conforto e passem a assumir, principalmente, a responsabilidade que é inerente a cada um. Eu considero, presidente Bolinha, que essas considerações, essas ponderações que foram feitas pelos profissionais da área junto ao município são sempre muito pertinentes. Né? Acredito que, dada a realidade de muitos imóveis, de muitas casas do município, talvez é o caso de se avaliar essa questão da metragem, ou realmente da parte mais técnica, o vereador Maneco, médico veterinário, né, vocês, o senhor também, médico veterinário, avaliar essa viabilidade ou não de uma possível alteração nesse ponto. Né? Então, acho que a audiência pública é justamente para isso, para proporcionar o aprimoramento da legislação. Né? Ela vem nesse sentido e, por isso, a importância de que pudesse aqui, né, estar lotado esse plenarinho, mas as discussões em alto nível, como está acontecendo, essas contribuições, elas são justamente para isso. Então, vereador, eu acredito que dentro dessa parte técnica da veterinária, em sendo avaliado essa possibilidade, necessidade e conveniência, não vejo nenhum óbice jurídico que possa ser feito algum ajuste nesse sentido, sempre, né, preservando o objeto fim do projeto ser mantido. São essas considerações. Vereador Maneco. Dona Marlene, o senhor deseja falar? Posso falar da experiência? Será muito importante. Oi. O que eu gostaria de falar é que o sonho da gente é animais sem correntes, entendeu? Animais sem correntes. Mas a nossa realidade é totalmente outra. Eu chego nas casas, não tem espaço para botar vai e vem. Ontem, quando eu saí, vereador Bolinha, de lá, o senhor não tem ideia, eu disse que eu entrei no fogo do inferno. Porque era um cachorro na corrente aqui e ali, num espacinho desse tamanho até lá, depois no outro lado da casa, inclusive nem coleira tinha, é corda, vou ter que arrumar a coleira, não corda que corta. Então, assim, ó, o único medo, é o meu sonho nunca mais ver animais em corrente, mas eu acho que uma lei pode trazer quais consequências? Abandono de animais, excesso de denúncia, porque assim, ó, o vizinho está sempre olhando para o pátio do outro para denunciar. E a quantia de animais incorrentes é uma coisa, né, nos bairros, é direto. E outra, não tem espaço para vai e vem. Eles constroem uma casa, o filho... Então tá. Então, assim, ó, constrói uma casa, o filho faz outra casa no fundo, o outro faz outra casa no fundo, e os bichos ficam num espaço que não tem onde caminhar. Esse tempo eu fui numa acumuladora lá e levei corrente e aumentei as correntes. Dali um pouco a mulher estava enlhada na corrente, quase se quebrando, e eu não consegui desenlhar. Porque ela foi passar o corredor, é curto, o cachorro se enrolou, derrubou ela, e eu não consegui desenrolar. Então, assim, ó, tem que ter muito cuidado para essa demanda de denúncias, risco de abandono, tá? E assim, ó, eu acho que entre não ter mais animais em correntes, tem um longo caminho de conscientização de outras leis e de outras coisas para conseguir chegar lá. Porque assim, ó, tá cada vez mais horrível. É aquilo que eu falei uma vez lá, que falei, não me lembro onde que eu tinha falado. Enquanto em Santa Maria ou qualquer cidade do Brasil não trabalhar a classe média e alta, nós não vamos ter nenhum resultado de bem-estar animal. Por quê? Porque a classe média alta que abandona. Tá? Ali na periferia, nós estamos castrando as cadelas, mas tu pergunta, deu cria, quantos se salvaram? Nenhum. Às vezes, até a cadela morre no parto. Tá? E por que tem tantos animais? Vão fazer uma faxina, ganha um cachorro. Vão pintar um muro, ganha um cachorro. Vão fazendo o quê? Ah, se tu não pegar, eu levo. Assim, ó,
Nós começamos a castrar no Castramóvel, que eu controlo tudo. Lá, cadastro 1, 2, 3, venho vindo todos os cadastros. Agora eu estou assim, ó, aqui lá, cadê? A minha patroa me deu um cachorrinho, está aqui. Aí como eu quero zerar, deixar tudo, eu estou só pulando de uma ponta para outra, de uma ponta para outra, que não tem fim. É o que eu falo, assim, ó, eu queria fazer um vídeo, uma cascata de cachorro caindo na periferia e nós ali correndo que nem desesperada, tentando salvar, enxugando gelo para o resto da vida. Entendeu? Então, o que eu falei aquela vez... Tem que chipar, as clínicas começarem a chipar todos os cachorros. Para quando cair um cachorro lá na vila, nós saber quem foi que doou e tentar responsabilizar. Entendeu? Porque assim, então, por isso que chega lá, está um cachorro. No outro dia tem outro atado. E não é opção deles. Eles não entendem que não estão tratando bem os animais, que estão passando fome, que estão puro carrapato. Eles não entendem. Para eles, estão salvando a vida do bicho. Então, é uma coisa muito, muito, assim, complexa. Eu tenho medo da lei por isso. Abandone e denúncia. Denúncia vai ter, assim, ó, porque agora mesmo, né, Alexandre, o que tem de denúncia que não é maus-tratos. Tem muita denúncia que não é maus-tratos, é só briga de vizinho. Eu acho que 80% deve ser briga de vizinho. E aí, a demanda é grande. Corre para lá, corre para cá. Decorrente, vai estar todo mundo olhando para a parte do vizinho para denunciar. Então, tem que ter alguma... Se fizer a lei, tem que ter alguma coisa para sanar esse problema que vai surgir com certeza. E abandono. Ah, a polícia vem aqui, eu vou jogar fora. Né? Como tem muitos que dizem para mim assim... tomara que a polícia venha aqui. Eu estou louca que venha, porque eu quero entregar tudo para ele. Não quero mais. É, aí já teve um até que fez isso e depois jogou 20 e poucos cachorros fora, ali pro lado da quarta colônia ali. Né? Então, assim, a preocupação da lei é essa. A lei é maravilhosa, é o sonho de toda protetora, sonho de qualquer um que gosta de bicho, mas nós vamos ter que ver como é que vai ser, porque é muito, muito animal no corrente, em pátio, que não tem lugar para vai e vem, que nem deveria ter cães. Não tem muro, eles pulam. Então, e assim, ó, hoje em dia, assim, é uma casa, constrói outra. Esse tem cachorro. E aí, né, nós vamos ter que pensar em alguma coisa nesse sentido, tá? E vamos ter, vereador Bolinha, e todo mundo, cada um que eu falar, eu vou pedir. Gente, a raiz do problema é a classe média e alta. Eles, as cadelas deles têm êxodo nas crias, cadela de raça cruza com vira-lata, eles ficam dando para a vila, trocam de raça, como agora estão trocando shih tzu por Lulu da Pomerânia, está cheio de shih tzu nas vilas, então eles estão pincher nas vilas e tudo ganha das patroas de alguém, então temos que pensar nisso. Tá? Obrigado, dona Marlene Nascimento. É uma questão que a gente... pensa, repensa e vê que não é fácil a situação. Muitas pessoas simplesmente abandonam, não querem ter responsabilidade. Mas nós temos que fazer a nossa parte. Vamos conversar com o vereador Maneco, com o vereador Getúlio, que chegou agora, Getúlio Vargas, e ver essa questão aí das redes de proteção animal, que eu acho que é importante. Vamos conversar e ver qual que é a nossa saída para resolver esse problema, que é um problema que a nossa sociedade santamariense está enfrentando. E eu parabenizo a dona Marlene, que faz um trabalho excepcional nessas comunidades aí, dando sua dedicação diariamente, noturnamente também, juntamente com o Clube dos Animais. E, com certeza, ela tem uma experiência para mostrar para nós como é que nós temos que agir. Então, eu vou passar a palavra para o Maneco, depois para o Getúlio, para nós dar as considerações finais, né, dessa audiência pública. E depois nós vamos se reunir e definir o que nós podemos fazer. Vereador Maneco. Tá bom. É gratificante ouvir, né, os nossos colegas. É, o Carlos Flávio, o Xandão já tinha me mostrado esse projeto que vocês estavam trabalhando. Parabéns. Ele vem agregar, vem assomar, porque na hora de cobrar dos agentes públicos, todos chegam até nós cobrando ações. Mas também é dizer que, lá no retrocedendo ao tempo, e eu não vejo outro caminho a não ser o chip e a posse responsável. Tudo o que nós fizermos, se nós não tivermos a certeza que aquele animal abandonado é do Maneco, é do Xandão, é da Marlene, nós não vamos resolver o problema dos animais na cidade. Outro detalhe que eu acho que todas as clínicas teriam que se conscientizar,
se não fazem, deveriam fazer, chegou um cão para ser examinado, principalmente a primeira consulta, aquele animal não pode sair de lá sem um chip e sem a sua identificação. Por quê? Porque onde nós encontrarmos o animal, esse animal vai ter a sua procedência e a origem da causa. Quando a Marlene fala da alta sociedade, é verdade. Ela é testemunha quando a Polícia Rodoviária Federal, em eventos aqui, disse que o local onde mais abandonam animais é na Freeway, agora de novembro até março. As pessoas saem com seus pets, chegam lá, abrem, o cachorrinho fica brincando com ele, eles fecham as portas e deixam ele brincando sozinho. E vem o atropelamento e vem o abandono. Outro lugar que é comum, e eu sou testemunha disso, porque eu acho que a minha irmã, que mora atrás da universidade, deve ter uns 12 cães, ainda bem que todos castramos, mas seguidamente aparece. Final de semana, não é de se acreditar, mas eu acho que também, e era uma forma de cobrar, de todas aquelas pessoas que levam o seu pet para brincar dentro da universidade, justo, perfeito, mas certificar se tem o chip. Se tem o chip. Se não tem, providencie o chip. Providencie uma carteira do seu animal para andar em área pública. Né? É uma alternativa. E a proposta aqui do Vai Vem, ninguém gosta de ficar acorrentado, muito menos animais. Eu sei disso porque eu tenho 3 pequenos e 2 grandes. Eu tenho um fila brasileiro que já me escapou de dentro do pátio e por pouco não um outro cachorrinho pequeno, né? Ele não faz algo pior, né? Foi o quanto socorremos. E é um animal que, se tivesse um pátio aberto, não teria nem condições de ter o animal. Esse é outro fato que as pessoas têm que entender. Que se eles têm um pátio pequeno, se eles não têm como ter o animal, por que que eles adquiriram aquele animal? Por que que eles estão levando... Ah, mas o cachorrinho, como disse anteriormente, ah, madame, eu fui lá limpar o pátio, ah, o cachorrinho pequenininho, que é outro dado importante, que as crianças se apegam, porque é pequenininho, bonitinho, e às vezes acha que é um cachorrinho pequeno e um cachorro de médio, grande porte. Isso acontece, inclusive, em casos de residência, em apartamento, né? Quando vê, o cachorrinho começa a crescer e torna-se num lugar inapropriado. Mas a corrente, talvez a distância, e é por isso a audiência pública, é a oportunidade do animal poder se deslocar, pelo menos. Né? Nós colocamos aqui 5 metros, num vai e vem, né? Porque às vezes, e vocês são testemunha, os cachorros no relento do sol, um dia quente, às vezes até sem água, né? Sem uma mini infraestrutura para ele sobreviver. Isso é comum, né, Marlene? Tu é testemunha, como vocês também. Então, o objetivo é esse, pelo menos ter um regramento que não simplesmente deixe o cachorro ali atado na corrente, sem a oportunidade dele procurar uma sombra ou um lugar mais adequado. Então, o ideal era não ter, mas já que nós temos que criar alternativas, essa seria uma delas. Por isso que a presença de vocês, a contribuição de vocês é fundamental. Né? Dito isso, nos resta como relator, eu pedi ao conselho, fique registrado, nós fomos em Porto Alegre recentemente, eu e o vereador Bolinha, e pedimos ao conselho que nos desse um parecer também, ou se outros municípios, ou outras alternativas para que viesse se agregar a esse questionamento. E estamos recebendo também o delegado Getúlio, que é um dos proponentes de uma lei que está para ser implementado, que é o transporte de animais. Hoje, já sabemos também que os pets nos hotéis já estão tendo espaço para isso. E as pessoas, cada dia que passa, elas estão se aproximando e têm o aconchego do animal. Né? Isso é fundamental e nós temos que achar forma, mecanismo de convivência homem-animal. Então, seria essa a minha contribuição, Bolinha.
E, a partir de hoje, as contribuições de vocês, Xandão, Carlos Flávio, Marlene, a nossa colega mais recente, né, vem em bom grado. Obrigado, vereador Maneco. Suas considerações, vereador Getúlio. Inicialmente, meu boa noite a todos os presentes, os integrantes da mesa, os amigos do ambiente, Bolinha, o vereador Bolinha, o grande amigo Maneco. Pedi escusas, eu tinha um outro compromisso, tive que ir. O trânsito, e é uma coisa boa, né? O trânsito está ruim, mas está ruim porque estão arrumando as vias, né? Então eu entrei na Tuiuti, estava fechada a Tuiuti, entrei na outra, estava fechada também. Acabei, né, o tempo de chegar em casa, tomar banho e vim aqui. Peço escusas por... não é do meu hábito chegar atrasado. Mas eu que tive a oportunidade, agradeço ao vereador Bolinha pela oportunidade de participar dessa comissão. E a gente já vem tratando de algumas coisas em relação aos animais. Eu também sou um apaixonado por animais, principalmente cachorros. Tenho dois cachorros, uma Akita e uma Shih Tzu em casa. E que a gente tem tido essa oportunidade, a gente vê o quanto existem incompreensões, quanto existem equívocos. Mas também seria pedir muito no momento que vivemos, né, onde as famílias não conseguem conviver juntas, né? Amigos não conseguem viver juntos por causa de uma questão política, por causa de um presidente, de um outro presidente. Seria pedir demais que as pessoas entendessem a intenção, principalmente a intenção de quem mais trabalha com essa área, né, Bolinha? Que é um sacrifício, que é só sacrifício, né? Eu ontem à tarde também não pude ir lá no evento, lá na Salgado. Espero que tenha sido um sucesso. Vamos colaborar, sim. E estamos agora, a gente conseguiu aprovar aqui na Câmara, com a colaboração do Bolinha e do Maneco, a lei do transporte do animal. Vocês não imaginam as emendas que vieram para nós, entende? As emendas que vieram, inclusive, de instituições conhecidas, né? Destoava toda, né? Desconfigurava toda a legislação, sabe? E estou indo amanhã de manhã, às 8 horas, eu tenho uma reunião com o procurador da prefeitura, o procurador Guilherme Cortes, para a gente tratar, sim, eles têm que fazer o decreto, né, regulamentador da legislação que permite. As pessoas estão nos cobrando, as pessoas estão mandando e-mail, estão mandando WhatsApp, estão postando nas redes sociais, mas aí posso ir com o meu cachorrinho, não posso ir com o meu cachorrinho. Já faz mais de mês que foi aprovada a legislação. Tivemos a promessa que antes do Natal, né, sairia o decreto regulamentador. E, infelizmente, né, amanhã eu vou lá conversar com o Guilherme e vou, sim, levar isso a bom termo, porque não adianta a lei se não vem o decreto regulamentador. É a lei que vai dizer o tamanho do animal, é a lei que vai dizer os horários que vai poder, porque não vai pegar o horário de pique para a universidade, vamos dizer assim. Também não tem porquê, tem que ter bom senso, né? Vai dizer de que forma vão exigir a chipagem, vão exigir a carteirinha de vacinação. Isso quem vai dizer, sim, é o Poder Executivo. E eu acredito que o Poder Executivo deva ouvir, sim, as pessoas envolvidas, né? As pessoas diretamente envolvidas, que não é mais o vereador Getúlio, né? As pessoas diretamente envolvidas, as empresas estão licitando o transporte coletivo aí, isso aí tem que ir para a legislação da licitação do transporte coletivo. Tudo são situações que têm que ser feitas o quanto antes possível. Então, eu só queria agradecer. Esse dia, o Flávio estava falando com a gente ali de uma situação, né, de uma ideia, né, de um projeto que tem, vocês devem ter colocado aqui, eu não estava, mas eu estou. E se o vereador Bolinha, se o vereador Maneco estão, pode ter certeza que nessa causa aqui eu estou junto, como em outras, mas nessa eu estou junto porque eu sou o neófito, né? Eu sou o que menos entende, eu sou um apaixonado. Bolinha faz muitos anos que trabalha a causa, e o vereador Maneco, veterinário, né, professor universitário, quer dizer, são pessoas que têm o conhecimento. Eu não tenho conhecimento, eu tenho o gosto pela causa e a defesa pela causa. Então, agradecer o convite, Bolinha, vereador Maneco, e estou sempre pronto, sempre à disposição naquilo que eu puder colaborar, sempre no sentido de... E nós temos que adiantar, sim, não é possível que a gente fique
Eu tive uma lei aqui, a lei da bebida também. Pode tudo, em tudo que é lugar pode, só que Santa Maria que não pode. Santa Maria não pode ter um regramento da bebida, não pode ter um regramento para facilitar a vida de quem tem animais, não pode tanta coisa, e a gente vê, a gente vai ali em Santa Cruz, vai ali em Caxias, vai ali em Porto Alegre, e encontra coisas maravilhosas nesse sentido. Claro que temos coisas muito boas para eles copiar da gente também, mas aquilo que é bom a gente pega e aquilo que é ruim a gente põe no balaio, né? Então, agradecer de coração e dizer que estou pronto e à disposição de todos para aquilo que eu puder contribuir. Mais alguém para falar? Carlos Flávio. Eu acredito que é importante, só para dar uma ideia, nós pegamos os dados recentes e Porto Alegre está fazendo também o mesmo censo, porque não tem como você fazer um trabalho, delegado Getúlio, vereador Maneco, vereador Bolinha, amigos aqui presentes, e você que nos vê, nos ouve, é que existe uma situação muito interessante. Se nós pegarmos os dados de Curitiba, do censo que foi feito para justamente estabelecer um planejamento correto e adequado, e que Porto Alegre está também desenvolvendo esse mesmo projeto, e já conversamos com a autora, a responsável, só para vocês terem uma ideia, nós já pedimos um espaço aqui para fazer a apresentação na casa, porque foi o trabalho que nós apresentamos para poder justamente mostrar essa rede de proteção animal, e já temos cidades de grande porte que estão se dirigindo a Santa Maria no mesmo dia, vão fazer agora conosco pela facilidade que existe, que é uma reunião online para ter o conhecimento, né? Como é que funciona, qual é a ideia, como nós queremos desenvolvê-la. Em Curitiba, os dados... chegou a reconhecer que os animais, cães e gatos somados, eles representam 43% da população humana. No caso Santa Maria, Curitiba tem 1 milhão e 700 mil pessoas, tem todos 700 e poucos, né, mil animais, 1 milhão e 700 mil e uns 700 e tantos mil animais. Santa Maria, usando esses percentuais, gente, nós teríamos 116.846 somados cães e gatos, 76% caninos, 24% felinos. Correto? O que eu quero dizer com isso? Só para vocês terem uma ideia, claro que nós temos animais, não temos dados, nós vamos sentar com os profissionais liberais também. Se nós fôssemos microchipar com o valor que me foi passado na apresentação e que hoje pode estar defasado, a R$ 45,00, R$ 15,00 o microchip, R$ 30,00 a aplicação... delegado Getúlio, nós precisaríamos para esses 116.846, 5.258.070 reais. Veja, e realmente a domiciliação estrita e o 100% de microchipagem é o que se busca, e uma das propostas que nós estamos fazendo, segundo uma das pessoas que é conhecida como autoridade na questão desse trabalho, é o professor Alexandre Biondo, que faz parte do grupo de trabalho do Ministério do Meio Ambiente, na qual eu tive o prazer de ser convidado pelo Ministério da Saúde, juntamente com a colega Tamara Cortes, São Paulo, para que nós analisássemos a proposta de decreto que deve ser agora sancionada no Ministério do Meio Ambiente com relação à Política Nacional de Manejo de População Animal. Isso que eu queria dizer para vocês. Vejam, isso aqui é menos do que se nós tivéssemos 3 mil animais num abrigo, que seria, em média, de 6 milhões 480 mil por ano. Não vamos ter esse recurso de imediato. Naturalmente, não vamos ter. Mas se somados todos os esforços, juntamente com as entidades que eu falei, vai haver um corte na história. Quem está a favor, de fato, quem não está tão a favor. E quem hoje está especulando, quem hoje está ganhando pix-cão, quem está ganhando pix-gato, porque tem gente ganhando dinheiro como falsos protetores, maculando, né, vereador? Aquelas pessoas que trabalham com seriedade, com responsabilidade e que já conseguiram ganhar o seu espaço registrado na história. Então, eu só queria fazer mais esse registro. Muito obrigado. Obrigado, Carlos Flávio. Dona Marlene, passa aqui na frente. Nós estamos ao vivo pela TV Câmara e é importante que faça. Eu quero falar que...
Eu vou falar que eu brigo com Carlos Favos em relação à chipagem. É obrigação do proprietário. O proprietário tem que pagar a chipagem. É um mercado a mais. A clínica, né, tem que, a partir do momento, como o Maneco falou, chegou lá, microchipar, e o proprietário tem que pagar. O poder público não tem que dar um chip. Tu resolveu ter um bicho, tu vai ter que chipar. Aí, depois, para a população de baixa renda, que não tem condições, aí sim, projetos sociais para chipar esses animais, através da castração. Então, o Carlos Fábio não vai gastar tudo isso aí. Era só isso que eu queria falar. É, mas, assim, ó, eu acho que essa microchipagem, se falar com as clínicas, pega. Porque em 2020, eu comecei a chipar aqui em Santa Maria. Nem se falava em chip. E eu consegui... Quase todas as clínicas que tinham 5 ou 6 compraram o leitor e nós começamos a chipar em Santa Maria. Só não vingou porque nós não tínhamos site. O site era muito complicado para a gente colocar lá e aí a gente parou de chipar. Mas assim, ó, a população aceitou pagar pela microchipagem na época, pagava, era um mercado de trabalho que abriu a mais e eu acho que nós temos que pensar nisso. Urgente, urgente as clínicas começarem, porque não é um valor tão caro. Né? É o valor de uma vacina, talvez um pouquinho mais. Então, o único problema é que nós temos que ter o cuidado é de ter um site que não seja difícil, porque eu e a minha colega, nós ficava horas ali para chipar, para colocar o cadastrar os animais que nós castravamos. Nós dizia, nós demoramos muito mais tempo para colocar e não conseguia do que para castrar. Era um sacrifício. Então, para o chip funcionar, para as clínicas aderirem, para tudo dar certo, em primeiro lugar, um local que seja para botar, alimentar ali os dados, dê fácil, que o veterinário chegue lá, pá, pá, em 2 segundos, ou o secretário coloque, colocar, porque tu ficar 2, 3 horas, vai, bota isso, não entra, faz aquilo ali, tu desiste de chipar, foi o que aconteceu com nós. Já podia estar chipando há 20 anos, já podia ter pegado o modo Santa Maria. 20 não, 23. Que quando surgiu o chip lá nos Estados Unidos, não sei o que, eu fui atrás, a gente correu, compramos o chip, começamos, e as clínicas todas aderiram junto. Até eu tenho lá o jornalzinho com os projetos que a gente fazia do clube. Então, assim, ó, o site, Alexandre, é o principal. Se tu quer que alguém vá aderir a esse projeto, e vão aderir, tenho certeza absoluta, é o local onde a gente vai alimentar ali os dados. Mais alguém para... Bom, nós temos na Central de Bem-Estar Animal, ali no meio ambiente, nós temos no sistema da prefeitura, nós temos um cadastramento de animais. E hoje nós estamos com mais de 2 mil animais já cadastrados, microchip, endereço, telefone, raça, sexo desses animais dentro do sistema da prefeitura. E é isso que a gente pretende colocar à disposição das clínicas, porque eles precisam colocar, deixar à disposição da prefeitura para que qualquer coisa que aconteça na rua, nós, ou via telefone, ou via denúncia, a gente consegue localizar o proprietário desses animais. Já aconteceu de alguns equinos, né, de carroceiro, hoje eles fogem de mim como o diabo da cruz, né, fogem do microchip, porque alguns que a gente já conseguiu microchipar são mais de 200 cavalos, alguns já sofreram acidentes e ceifaram vidas humanas e já foram identificados seus proprietários através do chip. Então, no momento que passou o leitor, já liga para o município, para a Central de Bem-Estar Animal, e a gente dá a informação completa. Quem é a pessoa, proprietário, CPF, telefone, endereço, e a autoridade policial vai à busca do culpado. Vereador Maneco. Eu creio que foi importante essa nossa audiência pública. Também sei que o nosso querido colega Bolinha está com problema de saúde com seu pai, mas está aqui conosco, né? E aí eu consulto se mais alguém gostaria de se manifestar. E, ao mesmo tempo, eu solicito, né, que, dentro do possível, possa nos passar as informações a respeito. Então, nada mais a tratar. Agradeço o delegado Getúlio, também faz parte como vice-presidente, a vocês que aqui estiveram e aqueles que estão nos assistindo pela TV Câmara e pelas redes sociais.
vamos proteger os animais. Eu acho que é de comum acordo que um dos pontos principais é a posse responsável e a chipagem. Vamos também trabalhar nesse sentido. Uma boa noite a todos e damos por encerrada essa audiência pública.